fiquei sabendo em alguns lugares que essa apresentação feita em Cáceres. Então foi o maior sucesso. E como a gente tem uns parentes, vocês precisam levar isso para Alto Garça. E mais que depressa, né, foram acontecendo vários eventos desses na cidade. A nossa secretária Andréia já correu atrás do deputado aí, Nininho. Nininho já dispôs que ele que está com essas emendas para levar em alguma cidade. E ele nos escolheu também para dar esse presente para Alto Garça na semana do Dia das Crianças. Você pode ter certeza, a praça vai estar todas essas noites lotada, com certeza. É, até para a gente, você vê a história dos dinossauros. Tem muitos aqui de nós, inclusive eu fiquei mais ansioso que as crianças, porque desde a época que a gente abriu os livros lá atrás, que nós estudamos, já tinha dinossauro, vários brinquedos hoje que essas crianças vê e estão podendo ver aqui, presenciar, porque parece que até é verdade, porque você vê ele respirando com os barulhos, né, que é tradicional deles, né? Então, a gente só tem que agradecer, né? Agradecer também a nossa vice Angelita. Em nome dela eu cumprimento a todos os secretários, primeira dama, minha esposa Gisele, né, que também está sempre junto aí nos eventos, a todos os secretários em geral, funcionário. Alto Garça merece essa praça hoje com esse parque do dinossauro, principalmente as nossas crianças.